bem. Aqui mesmo em direto de Paris, temos aqui a assistente de produção, que é a nossa Dina. Olá, Dina. Olá. Temos aqui uma alentejana também, Santiago de Cacém. Vejam bem onde é que ela me foi meter o microfone. Ainda bem que está enfiado para cima. Se estivesse para baixo, acho que o som era outro. Então temos também aqui o nosso algarvio marapado. E eu, que sou o Lajinha, que vocês já me conhecem. É ou não é? Olha, e temos a Torre Eiffel com luz. Uau! Vamos ver. Um, dois, três. Uau! É verdade. Olha, uma vez que perdemos o avião, não faz mal, que a gente entretém-se logo aqui a fazer qualquer coisa para vos divertir, é verdade. Estes vídeos são mesmo para vocês conhecerem aqui a capital francesa, também uma terra onde existem muitos, muitos, muitos portugueses, alentejanos, nortenhos, ribatejanos, algravios, madeirenses, açorianos, de todas as zonas da Beira também, de todo lado, é verdade. Por isso, comecem já a partilhar o nosso vídeo através de Lajinha Oficial ou de Algarvio Marafado André Guerreiro. Lajinha Oficial ou Algarvio Marafado André Guerreiro. Também no Instagram, Lajinha Oficial, o Instagram exatamente igual, Algarvio Marafado. Portanto, comecem a partilhar os vídeos, partilhem com os vossos amigos para que o nosso canal possa crescer mais. Começámos com uma música muito bonita e uma vez que só temos aqui um acordeão, nós não nos atrapalhamos, tocamos os dois no mesmo acordeão. Mas agora o André tem aqui mais um instrumento, é verdade. Temos aqui o riolê. Quer explicar o que é isto? Para o pessoal que não conhece. Olá, malta. Isto que é o riolejo, ou a gaita de beiços, como a gente diz no Algarve e no Alentejo, que antigamente não havia acordeões e era o que faziam os bailaricos, era toda a noite riolejo. Até chegavam a adormecer, a tocar. Hoje era capaz. Era, não era? E depois tinham que beber um medronhozinho, não é verdade? Que era para aquecer. E lavavam com o medronho também. Lavava-se com o medronho? Sim, que era engraçado. Para desinfetar. E depois, quando estava cheio de coito, tinham que sacudir. A gaita, sacudir a gaita. Estava cheio de saliva. Então, e tu andas a sacudir a gaita aqui em Paris? Coragem. Estás a gostar de vir aqui e ter com a nossa comunidade? Estou a adorar. Isto é um espetáculo, Paris. Olha, não fiquei da outra vez, é agora que vou ficar. Já tenho emprego e tudo. Emprego e mais qualquer coisa. Pois. Música para oferecer, é isso que estamos a falar. Vamos lá então. E o realismo para oferecer. Está aqui um belo baile armado. Começámos com uma música que toda a gente conhece, dos nossos queridos amantes do Alentejo, o que é que a gente faz agora, e depois também Roseira Enxertada, que é uma música que muita gente conhece.
Bem, isto está mesmo frio, até vim aqui com uma camisinha toda bonita para fazer para o direto, não é? Mas cheguei aqui e não consigo tirar o casaco porque está um frio do caraças, é verdade. Melhor é tu contar já uma anedota, que é para ver se isto aquece. Epá, e posso contar aqui uma anedota rápida. Foi uma rapariguita que estava com dorzinha aqui, pronto, nas partes baixas. E então a mãe foi ao médico, e era uma senhora de alta sociedade, e disse: olha, senhor doutor, tome conta aqui do guarda-joiazinhos da minha filha, porque isto, olha, ela, pronto, nunca deixa ninguém ter guarda-joiazinhos, e tenha cuidado com isto, bom? O homenzinho fez a consulta, o doutor, à rapariga. Às tantas vê a mãe buscar a rapariga, diz assim: então escute lá, senhor doutor, a tua guarda-joias da minha filha estava muito mal. Diz ele assim: olha, guarda-joias, aquilo era um guarda-fato, ainda agora tirei de lá 7 camisas. Olá. E agora é para o pessoal virar. Esta aqui é dedicada ao pessoal que gosta do vinho. Bora aí. Depois também o Vira dos Malmequeres. Vira dos Malmequeres. Da zona de Santarém. É verdade. Já que estamos a correr o país todo, o país Portugal, não é? Já que estamos a correr o país todo, agora temos aqui uma alentejaninha que nós encontramos. É ela que está com o microfone. Bem, vamos trocar, vamos fazer assim. Tu sobes aí para aí. Vá. Boa. Reparem bem nesta última tecnologia para captar o som sem ruídos, sem nada. Já sabem? A contratar aqui a nossa amiga Regina. Pode ser. Isto é alta fidelidade, é ou não é? Cristina, tu és de Santiago. Santiago do Cacém, litoral alentejano. És cá das minhas.
Então como é que é? Estás há quantos anos em Paris? 30 anos em Paris. É uma vida, não é? Muitas saudades da nossa terra? Muitas, mas estive lá em agosto, daqui a pouco estou de volta. Chega! Porque eu não vou ver vocês. É verdade, é verdade. A Cristina esteve lá no verão, nas férias de verão, e foi aos bailes todos do Lajinha. Todos. Foi bom demais. Olha, obrigado, obrigado. É sempre um prazer. Gente. Sabes que a gente estamos longe da nossa terra e encontrarmos aqui um miminho como tu. Sobretudo um alentejano. Exato, sobretudo um alentejano, é verdade. Nós não temos nada contra o sal do norte, nem do centro. Não. Eu adoro, aliás, temos aqui a Dina, que é espetacular, que vive ali no centro, nas beiras. Mas nós, quando encontramos alguém que é alentejano, com a nossa cultura, a nossa tradição, ainda sabe melhor. Gosto muita gente do norte, porque aqui só convivemos com gente do norte, não é? E é bom, eles são muito animados e gostam mesmo da festa. Muito animados, fazemos sempre a festa juntos, mas ficamos felizes quando vemos alguém mesmo lá, sobretudo da nossa vila. Dizemos logo assim, tal nesta porra. Tal nesta porra. Que encontramos muitos, pode-se encontrar gente do Alentejo, sim, mas mesmo da nossa vila. Sim, não mais, é, não... até o mais comum mesmo é encontrarmos mais do interior do Alentejo. Do interior, sim, aquela zona de Elvas, aquela zona por cima, Porto Alegre. Exatamente. Da nossa, olha. Pois é. Um beijinho grande aqui para a Cristina. Obrigado. André, tens mais alguma coisa para dizer? Não sei o que dizer mais. Agora vamos trocar. Cristina vai para o seu posto. Isto é uma paisagem. Isto aqui há tudo, olha. Isto, aqui acontece tudo ao mesmo tempo. Anda ali um par a dançar. Olha lá, coisa mais linda. Eu quando for grande quero aprender a dançar assim. É o tango. Temos aqui muitas pessoas que tiram, vêm para este ponto, que é um ponto mais alto, que é o Trocadeiro. Vêm aqui tirar muitas fotos de grupo. Olha, temos aqui um grupo mesmo ao nosso lado a tirar fotos. Recordações de Paris. Estamos na capital do amor. Estás a sentir apaixonado, André? Estou. Diz lá. Mas que eu também aqui sentir apaixonado, eu vou explicar porquê. Olhem bem esta vista. O pôr do sol, a Torre Eiffel iluminada. Isto é magnífico, uma coisa espetacular. Terrejoli. Magnífico, bravo! Magnífico, Terrejoli. Vá, diz lá aí mais qualquer coisinha. Olha, pois eu agora estou num impasse, que estou tão constipado que vocês não fazem ideia e não sei o que é que te dizer. Acho que o André vai ter que ficar... Até febre eu tenho. O André vai ter que ficar cá em Paris. Dina, deixamos cá, como é que deixamos. A gente faz? Vou lhe encontrar uma enfermeira. Pode-se encontrar alguma enfermeira. Então, não se canta mais uma música para o nosso público? Vá lá! Qual é? Então, à espera que tu digas. Estes jovens, isto não é como era antigamente. Eu aqui, já da velha guarda, não é? É que tenho que dizer, faz assim, faz assado. É. Faz assim, faz assado. Então vá, faz assim, faz assado. Mas lá é uma das tuas, meu. Que capaz está do Paris. Opa, eu adoro que tu digas aquela, que devemos nós de comer. Já toda a gente sabe isto, mas eu adoro a mesma, pronto. Que devemos nós de comer, para governar as nossas vidas. A água turva do mar estragou o barbigão e o peixe que lá vamos pegar não presta para assar por causa da poluição. Carne assada nem é a solução, há alternativas há poucas, nem de brada nem feijão, porque as vacas andam loucas. Toma graças às ovelhas, sua carne nem se coze. E as cabras e as coelhas, se não for assim, não tem o mal nas orelhas, sofrem da brucelose. Os porcos têm a peste, também já andam neste rolo. Nasce vinho de preste e a gordura que reveste aumenta o nosso colesterol. Não prestam as azeitonas, os frangos é só hormonas. E em quase todas as zonas anda a gripe das galinhas. Ficam escritas em sentença, que o tempo tudo consome. E o homem pensa e repensa, olha se não come, vem a doença. Bom pessoal, e vocês já sabem qual é a diferença entre o helicóptero e os penicos? É muito fácil, olha. É que o helicóptero filma as matas de cima para baixo, de baixo para cima. Ai, Jesus. Mentirosa. Queres cantar essa? Vamos. O que posso fazer? Se a vida já gostei de ter seus beijos, assim me perdi, não me peça perdão. Não chore, por favor, suas lágrimas são falsas. Não me diga mais nada, não sei como me enganou. Se a lua não é queijo, nem as duas de algodão, para que seguir mentindo, sempre o brilho.
Comecem a partilhar o nosso vídeo, Lajinha Oficial, Algarvio Marafado, André Guerreiro, assim é que é. Comecem a partilhar também as nossas páginas e espero que gostem aqui desta pequena surpresa. Estamos aqui num frio horroroso para fazer um vídeo para vocês. Espero que gostem, que partilhem. Obrigado, beijinhos e abraços, como até é, breve. Como é que é aquela coisinha que tu costumas dizer no princípio do TCD? Raparigas e rapazes, não se fartem de balhar, só toco na minha gaita para vos ver redupiar. Quero ver os puladinhos e mais coisas que eu não digo, bandeando aquelas partes lá por baixo do umbigo. Vá balho! As nossas partes lá por baixo do umbigo, olha, estão tão congeladinhas que isto não loze nada, está prontinho. Olha, até te vêm oferecer rosas e tudo, olha aí. Olha aí, estão a oferecer rosas. Estás a ver aqui? Aqui vendem rosas, vendem isso. E dá rosas amarelas. São rosas de primeira. Ora aí está. Beijinhos e abraços. Até breve. Obrigado. Deus.